Tá mais um vídeo aqui no canal, que é fácil, a gente tá ligado. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por estar vindo mais um dia hoje, porque eu tenho mais um dia hoje. Levantar cedo pra vir pra gravar, pra essa luta, mais um dia aí. Primeiramente, quero agradecer a minha família também, que tá investindo sempre em mim aí, que tá sempre acompanhando aí as coisas que eu faço aí. E é o pessoal do meu canal também, né, que eu considero como família, porque tá sempre acompanhando aí, que tá me dando dicas, o que eu posso melhorar. E quero agradecer o Rafael aqui por me trazer no evento hoje, que se não fosse esse cara aqui, eu não teria nem conseguido vir aqui. Imagina, né, não? Mano, eu agradeço a presença sua aí, tá fazendo o registro. Demorou, mano. Satisfação. Então, eu quero agradecer o Rafael aí, porque se não fosse o Rafael, eu não conseguiria nem entrar aqui, né? Entendeu? Então você já fez o meu dia hoje. Aí a gente gravou o boleto do Rafael aí. Fez o melhor segundo hoje, né? Que foi, mano. Melhorei o tempo hoje, foi 7-3. 7-3 segundos? Caralho, mano. Esse é o boleto do Rafael. Vamos mostrar o boleto aí do Rafael aí. Que ele gravou por dentro no começo do vídeo. Logo no início do vídeo. Tem que mostrar o que esse turbão apresentou hoje. Aí, rapaziada, esse é o boleto do Rafael aí, ó. Puta, cara, esse boleto aqui, mano, vou falar uma coisa pra você que eu até agora não te falei, cara. Eu achei bonita essa cor, cara. Bonito, né? Essa cor é uma cor diferenciada aqui. Putz, cara, eu não sei explicar como é que é essa cor aqui, velho. É meio um dourado, meio um bronze. É, cara, eu achei sensacional essa cor aí, cara. Eu também, obrigado. Pô, mas eu vou falar pra você, cara, você tem meu dia hoje, mano. Imagina, rapaz, imagina. Pô, quando eu venho aqui, cara, eu me sinto bem. Fala pra turma, vem, pessoal, vem, porque vem aqui é só alegria mesmo. E ó, ninguém se arrepende. E galera, eu gravei o evento antes. Tirou a tampa do canhão ali? Não, você não enxerga, mano. Tirei, cara, agora eu vou enxergar. Vamos comer hora acesa lá, falou que não acendeu. Caramba. O bagulho entrega tudo pra nós, logo. Já tava tampado e com a luz do dia. É. Da outra vez eu corri à noite, né? Hoje na luz do dia a tampinha atrapalhou. Então, aí eu tô gravando esse início do vídeo porque eu gravei antes já o rolê. E eu garanto pra vocês, galera, se vocês continuarem assistindo, não vai dar revendendo. Tenho certeza que vai ver o vídeo lá. Você vai ver que o bagulho ficou louco, mano. Vai ter mais uma puxada agora. Se Deus quiser, a gente vai fazer um tempo legal. Demorou. Vai dar uma puxada ainda? Vai mais uma. Demorou. Vou deixar esse daí pra continuação do negócio, porque esse videozinho aqui é pra iniciar, né? Sim. Se eu não gravei no início, eu cheguei lá na emoção, falei, ah, não. Começou gravando. É, entendeu? Eu não queria perder a cena, aí não deu nem tempo pra... Não teve introdução. Entendeu? E aí, isso aí. Então, galera, já logo, logo aí vai dar uma puxada aí também. Depois dos drift que hoje foi um dia, cara. Da hora demais. Cheirinho de pneu é bom demais, né? Nossa senhora, cara. É outra pegada, mano. É outra pegada. Mas um dia eu vou sentir essa pegada também. Se Deus quiser, meu amigo. Se Deus quiser. Demorou, mano. A gente vai competir um dia ainda. É nóis, tamo junto, rapaziada. Youtubers é fato. É isso aí, mano. No canal. E você tem Instagram também? Tem, mano. Manda pra mim lá no WhatsApp. Deixa lá, eu vou deixar lá na descrição lá no Instagram. Deixa pra armar comigo. Você aí. Ó, se seguir o cara aí no Instagram, você tem uma foto com o golzinho dele, né? Tem, né? Tem sim. Ah, então demorou. Lá tem vídeo. Já. Tem, lá. Sim, tem. Demorou, então segue ele lá no Instagram que vai ter uns vídeos com esse turbão aqui, que é essa máquina aqui representa. Entendeu? E é isso aí, rapaziada. Bora pro vídeo! Continuando com o arrancadão aqui, galera. Então é o seguinte, rapaziada, eu vou continuar com o arrancadão aqui. Os drifts, o momento mais irado do canal, vai vir aí pra parte 2 do vídeo, beleza? O vídeo de hoje é a arrancada. E aí depois vai ver a arrancada do bolso do Rafaelzão. Se ele
aqui assistindo um coleta, peço uma caravana turbinada. É não, parceiro! Tá no mas parece que o goleiro atingiu a velocidade tá mais rápida do que o... a caravana, né? Não? Oi, fala seu Instagram que eu esqueci, cara. Você não mandou pra mim, cara. Ah, você mandou, né? Que eu curti as fotos. Olha pra mim de novo, não esquece. Eu vou levar, dar uma força pra ele lá. Esse vídeo vai ser o primeiro vídeo, a parte 2 vai ser ela. E aí, curtiu o drift? Pô, a melhor adrenalina que eu já tive na minha vida. E eu quero isso todo dia, cara. Vê se consegue arrumar um espaço pra mim poder gravar isso aí, mano. Nossa, mano, eu tenho que gravar. E esse daqui é o Rafael, o cara que me trouxe. Se não fosse ele, eu não conheci o drift. E eu também não conheci esse momento. Arrancado. Esse cara aqui que é, mano. Esse cara não tem nenhum dia, mano. E é o gordo. Ele vai correr, né? Ele vai dar uma fritada nos pneus. Aqueceu os pneus, ó, meu parceiro. Vamos lá. Vamos lá bater seu recorde. Ele vai correr com a goleta bolinha. E ó, galera, no começo do vídeo é esse cara aqui que tava. Tava lá. Eita. Bora, bora, bora. Bora, pisar esse pneu. Vem aqui.
pira esse bairro. E agora tá tendo negócio de drift ali. Mano, vocês têm que vir, eu perco esse momento, velho. E ó, compartilha geral, você também comenta aí, deixa um like. E agora o instrutor vai ver. Vamos ver o que eles estão vendo o resultado aí. Vamos ver o que aconteceu. Puta merda! Vai vir o Fusquinha. O Fusquinha. Vamos ver. Fusquinha aqui, velho. Eu quero uma resposta boa de Fusquinha. É só ótimo, que louco. Olha a turbinha. Ah, doido. Eu quero ver um Fusquinha, velho. É louco. Agora vai comer. Vamos vai comer. Mercedes AMG, puta que pariu, que coisa linda. Lá vem. Nossa senhora. Ponto 8.